your engines! Muito boa noite para você que é ligado em velocidade. Sejam todos muito bem-vindos a Top One AV. Estaremos juntos acompanhando mais uma etapa do Cairns DW12 Legacy, categoria Indy Raiz, né, com o Dallara DW12. Segunda etapa do campeonato. O desafio hoje é de 95 voltas aqui em Pocono, no mais conhecido como Triângulo da Morte, né? Tá aí as informações do circuito e o desenho para você que está nos acompanhando. 18 graus a temperatura ambiente, 25 graus na pista. Circuito localizado em Long Pond. Nós já vamos realizar aqui a transição para a qualificação. Os pilotos mantendo o nosso padrão, né, de campeonatos na categoria oval. Qualificação de 5 minutos ou 2 voltas. Estamos aí com Regis Montebeller. Já está vindo para a pista aí o piloto da RM Motorsports. Vamos acompanhar aí a volta de aquecimento de pneus. E já já vem aí o Regis para abrir a sua primeira volta. Meio-dia e 6, horário virtual da pista. Abertura da primeira volta aí de qualificação do Regis. 32 graus na pista aqui no Triângulo da Morte, em Pocono. Execução da T2 aí com o Regis. Executa a curva de número 3, né? Aqui do triângulo. Fecha aí a primeira volta. Vamos colocar a torre aqui 42.929.
Por enquanto vem na primeira colocação. Tá aí Thiago Bandeira. Silvio Sanches faz 42.908, o piloto da RPK. Jorge Camilo, 42.903. O piloto da Phantom de número 555. Temos José Gonçalves diretamente da Alemanha. Um abraço para o Gonçalves, para toda a equipe da WR, né? Ontem o Edinho lá no GT3, juntamente com os feras da categoria, fizeram uma etapa em Road America de tirar o chapéu. Eric Macedo está na sua tela. Regis Montebeller faz 42.770. O Silvio, 42.737. Thiago Bandeira, 42.743. Vem para a segunda posição. Nós temos Bruno Castro Alves aqui, o piloto da Wolfpack. Temos o Werner Vollmann. Está aí na sua tela. O piloto da Liner tem Rafael Fusaro, mestre Álvaro Vanderlei, Gil Ribeiro. Tá aí, ó. Carro de número 15 da EG Racing, Eric Macedo, Ronaldo Silva, o trio da EG por enquanto sem tempo. José Gonçalves faz a sexta posição, Eric Macedo sobe agora para a sexta colocação, 42.883. Temperatura permanece na pista de 32 graus neste momento. Por enquanto, Silvio Sanches vai levando ponto bônus, hein? Gil Ribeiro faz 42.912 na primeira volta. O atual campeão da categoria, Eric Troiano, hoje não está marcando presença, né? Tem aí mais um minuto para acessar o servidor aqui pela qualificação, para depois contar a corrida, né? O piloto tem aí esse tempo. Macedo, 42.793, quinta colocação. Vamos ver aqui o fechamento da volta do Gil Ribeiro, faltando 40 segundos. Cruzou ali o Gil Ribeiro, 42.778, quarto colocado. Gonçalves já fez a volta, Werner Vollmann também. Últimos 20 segundos, está aí o Ronaldo para o fechamento da qualificação aqui em Pocono. Rafael Fusaro e mestre Álvaro Vanderlei não fizeram a volta, 42.815. Fim de qualificação aqui em Pocono. Eu já vou apresentar para vocês o grid com os pilotos envolvidos. Muito bem, tá aí, ó. Kers DW12 Legacy, segunda etapa em Pocono Raceway. Pole position, fila 1, Silvio Sanches e Thiago Bandeira. Fila 2, Regis Montebeller e Gil Ribeiro. Fila 3, Bruno Castro Alves e Eric Macedo. Fila 4, Ronaldo Silva e Jorge Camilo. Fila 5, José Gonçalves e Werner Vollmann Jr. E fila 6, Rafael Fusaro e Álvaro Vanderlei. Os pilotos aí, os 12 pilotos envolvidos na segunda etapa do campeonato. Imagem aérea aqui de Pocono. Já já vai começar os trabalhos aqui na volta de apresentação.
RPK, pole position, carro de número 47, o Silvio, que já foi campeão também aqui na Top 1 da categoria, né? Começando os trabalhos aí, ó. Nós vamos acompanhando aqui na imagem aérea essa volta de apresentação puxada ali pelo pace car, o Mustang na sua tela. Enquanto isso, deixa eu registrar aqui, né? Silvio Sanches, um ponto, que vai para a classificação individual do piloto da RPK. Muito boa noite a quem está acompanhando, sejam todos muito bem-vindos. Muito obrigado pela presença. Na primeira volta, né? A famosa T2, perigosíssima aqui, um pouco na primeira volta. Agora, essa próxima curva, né? Circuito de três curvas, essa curva que está sendo executada agora, a T3, é a mais perigosa durante a execução da corrida, né? A famosa saída da T3, em relação ao composto pneus gastos, né? Que pode chamar para o muro. Muito bem, tudo pronto. Bandeira verde, tá valendo aqui em pouco no. Silvio Sanches vai se mantendo aí, ó, na primeira colocação. Aí o intervalo para você que está nos acompanhando. Gil Ribeiro, a movimentação ali do lado do Castro Alves. Vem Regis Montebello na quarta posição, execução da T2 feita aí com sucesso. Werner Vollmann vai se movimentando ali com o Gonçalves, Camilo Macedo de lado a lado. Se mantém na primeira posição o Silvio, vamos ver se vai ser ultrapassado agora pelo Thiago Bandeira. Perfeita do piloto da RPK aí, ó, mantendo a primeira posição, 50.177, a volta do Silvio Sanches. Movimentação ali do Jorge Camilo, que é o sexto colocado, o piloto da Phantom, são duas posições ganhas pro Fantasminha do AV. O Castro Alves que não conseguiu participar na primeira etapa devido à atualização, né, que teve justamente no dia, né? As atualizações sempre caem de terça-feira, né? Olha a movimentação ali atrás. Tem o Werner Vollmann para assumir ali a terceira posição, lado a lado com o Thiago Bandeira. O Jorge Camilo assume a liderança neste momento. 95 voltas é o desafio aqui em Pocono. Thiago por fora, Werner por dentro, Gil Ribeiro também. Olha a movimentação dos pilotos, o pack está formado, duas filas, famoso lado a lado. Rafael Pizarro não pôde fazer a movimentação porque o Gil Ribeiro estava ao seu lado. Agora sim, foi para a linha de fora, fechou a porta ali para o Bruno Castro Alves. O Montebeller cai para a oitava colocação, carro de número 81. Depois vem o Ronaldo Silva, vem o José Gonçalves, vem
Eric Macedo e vem mestre Álvaro Vanderlei na sua tela. E o Jorge Camilo vai se mantendo aí na liderança, ó. Fazendo movimentação, defendendo. Salves 42.767, a volta mais rápida da corrida neste momento. Thiago Bandeira e Rafael Pizarro aqui, Trio Wide. Olha aí. Pizarro fez a movimentação, assumindo a quarta colocação. Trio Wide rápido ali. O Thiago Bandeira deu uma aliviada, o Gil passou. Lado a lado. É o sexto colocado neste momento. E mais uma vez, Jorge Camilo na movimentação aqui, defendendo a linha interna. Olha aí, ó. Chegando na T1, os pilotos vão subindo de linha, fazendo toda a movimentação aí padrão, né, para a entrada da curva. Por enquanto, composto de pneus novos, tá todo mundo tranquilaço nas curvas, né? Pizarro assume a quarta colocação, Gil é o quinto, Silvio vai se mantendo aí na terceira posição, Silvio pole position. Werner Vollmann, o piloto da Liner, é o líder, vem sendo ultrapassado agora pelo Camilo. 42.727, a volta mais rápida do Werner. Bandeira vai lá para a oitava colocação. Olha a movimentação ali do lado do Ronaldo. O Bruno está logo atrás, Eric Macedo acompanhando e mestre Álvaro Vanderlei. Só de olho na movimentação dos pilotos, mantendo ali a 12ª e última posição do Duke, né? O Duke está um pouco mais enxuto nessa segunda etapa do campeonato. Mas de qualquer maneira, não vai faltar emoção, hein? Com certeza, eu torço demais aí para que 100% do grid consiga levar a máquina até a última volta, né? Aí o negócio realmente fica interessante. Falando em interessante, eu tinha comentado da corrida da GT3, né? Ontem, uma chuva que foi espetacular, né? Magnífica. Eu quero registrar também as duas ótimas etapas que o Grid Silver e o Grid Gold fizeram no ano todo. Com certeza, insana, né? Fontana, com os Dallaras e R18. Muito bacana. 42.518, Gil Ribeiro, volta mais rápida. Quinta posição aqui do Grid. 0.8 ali do Regis Montebeller, hein? 0.7 agora. Estamos aí com uma divisão de dois pelotões. Werner Bruno, Jorge Camilo, Rafael Cusaro, Silvio Sanches e Gil Ribeiro no primeiro. Depois Regis, Ronaldo, Thiago, Gonçalves, Bruno, Macedo e Marcial. Tentando pegar o vácuo lá do Gil, né? Não tá fácil não, e parece que o primeiro pelotão aqui na reta dos boxes tá uma velocidade mais insana. Rafael Fusaro por dentro num tri-wide rápido na chegada da T2, assim, a liderança do piloto da Arruaça Team. E aí o Fusaro ganhando 10 posições neste momento, assumindo a liderança. Olha a proximidade ali, o Werner ficou lado a lado, o Camilo vai abrir o trio wide. Insano, comecinho de prova, volta de número 11, trio wide na sua tela. Reassume a liderança ali o Camilo. Parece que os pilotos não estão querendo saber de poupar combustível não, hein? Bem baixo, tempo
inteiro. Bandeira e o Regis retoma o vácuo ali com o Gil Ribeiro 0.3. Macedo volta mais rápido a 42.29. Momento em que Jorge Camilo reassume novamente a primeira colocação. Uma largada espetacular aqui em Pocono. Estamos chegando a 9 minutos de corrida, 12 voltas executadas aqui no triângulo. Camilo e Werner, olha a aproximação, senhores. A saída da T3, por enquanto, tudo tranquilo, hein? Segurando ali pela linha interna, né? Ítalo Borges, muito boa noite. A torcida do Silvio, Ricardo Pereira, alô, alô, queridão, chefão da EG. Marcelo Poeta, muito boa noite, um grande abraço na torcida do Gonçalves. Me dê um feedback aí, por gentileza, a respeito do áudio aí. Acabei baixando um pouquinho o volume dos motores. Os motores estão um pouquinho mais baixos. Pode ser que agora fique melhor aí o áudio do narrador. Aguardo um feedback aí do Ricardo Pereira, que está acompanhando lá no chat ou de qualquer outro telespectador que estiver acompanhando também. Pode me passar aí o feedback se o volume está alto, baixo, do lado aqui. Eu mesmo não tenho esse retorno, né? Então eu fico às cegas, como se fala. 10 minutos de corrida, 15 voltas. Por enquanto, tudo sob regime de bandeira verde. Jorge Camilo fica na liderança, Rafael Fusaro vai sendo ultrapassado ali pelo Werner Vollmann, ou tentando, né? Não conseguiu fazer a movimentação. Camilo, Fusaro, Werner, Silvio e Thiago Bandeira é o top 5. Fez a movimentação por dentro ali o Fusaro, segurou, evitou a espalhada. O Camilo estava ao seu lado. Marcelo Poeta falou que está tudo ok com o áudio. Enquanto, obrigado. Se precisar realizar aí mais algum ajuste, com certeza o farei. Werner na T2 assume a liderança. O piloto da Liner aí, ó, vem com pé embaixo, fechando agora a linha inside. Um abraço pro Marcelo Poeta, que está lá no chat. Ontem participamos da etapa da GT3 lá em Indianápolis, Road Course, né? Mais alguns pilotos até que estão em pista aí. Sempre muito bacana, muito divertido aí compartilhar os circuitos com os amigos aí do automobilismo virtual. Volta de número 17. Composto de pneus daqui pra frente. Vai começar aquele desgaste padrão, hein? Fiquem atentos, porque com certeza a movimentação dos pilotos, principalmente nas curvas, pode ser alterada. O pelotão vem aí lindo, né? Formado lindamente, os 12 carros com uma proximidade única. Jorge Camilo, pela oposta, vai defendendo
a linha interna. Werner Vollmann pela linha outside, a linha mais de fora. Sai um pouco mais lançado. Camilo vem por dentro juntamente com o Thiago Bandeira. O Fusaro tem trio wide aí, ó. Tem trio wide aí. Fez a movimentação o Thiago, fez a ultrapassagem no Camilo que cai para terceiro. Rafael Fusaro vem na quarta posição e o Regis Montebeller é o quinto. O Silvio Sanches, que foi o pole position, vai só acompanhando a movimentação dos pilotos ali à sua frente. Neste momento são cinco posições perdidas para o Silvio, justamente, né, porque largou na primeira colocação. Está em sexto neste momento. Gil Ribeiro é o sétimo, Bruno Castro Alves da Wolfpack vem na oitava posição. Mestre Álvaro Vanderlei abrindo o trio wide lá no fundo, hein? Já segurou. Gonçalves já se movimentou, veio para a linha interna. Eric Macedo também. Thiago Bandeira assume a primeira posição. Tá aí o piloto da Arruaça. Quase tem um toque ali do Jorge Camilo e do Werner. Volta de número 20. Corrida tá pegando fogo, hein? Boa, Pereira. Dá uma regulada aí e manda o feedback. Bem baixo, hein? Bem baixo, execução da 2. 15 minutos de prova. O nosso limite aí de 1 hora e 40, né? Mas o principal não é se atentar ao limite, não. O principal é se atentar ao número de voltas, né? Esse que realmente é o mais importante. Imagem aérea aí pra você, ó. Olha a execução da T1. Enquadrado os 12 pilotos, ó. Reta oposta. Camilo, Fusaro e Bandeira fazendo a execução ali da T2. E agora a T3 aqui, ó. O Werner veio por dentro, pegou o ar sujo ali do Fusaro, aliviou o pé. Os pilotos vão se defendendo ali, ó, na interna. Bruno Castro Alves deu uma piscada ali, perdeu um pouco de pacote, mas tá tudo certo com ele. Que imagem, hein? Que coisa linda aqui em Pocono. Chegada da T2, aproximação ali do Camilo com o Fusaro. Volta de número 24 aberta aqui no triângulo. Fusaro assume a primeira colocação, dá o vácuo ali para o Thiago Bandeira. Olha a movimentação dos pilotos da Arruaça. Regis Montebeller hoje está correndo sem o seu parceiro de equipe, né? Matheus Casale. Hoje não marcou presença. Alguns pilotos não marcaram presença hoje, né? Se não me engano, na primeira etapa tivemos 16 pilotos. 15 ou 16 pilotos. Agora não vou recordar. São muitos campeonatos, praticamente todo dia trazendo um campeonato diferente, né? Mas acho que foram 15 ou 16 pilotos na primeira etapa. Alguns pilotos hoje não
marcando presença. Mas vamos que vamos. O Werner, o piloto da Liner, assume a primeira posição. Reassume, né? A primeira posição neste momento. Lembrando a você que está nos acompanhando, quero já deixar um convite especialíssimo. Amanhã tem a quinta etapa do anual de NASCAR. Será executado 150 milhas no circuito road de Brands Hatch GP, né? Brands Hatch Grand Prix, né? Amanhã 150 milhas em Brands Hatch. Na quinta-feira tem o Grid Silver com o Dallara IR18 em Nashville. Os pilotos terão aí a terceira etapa do campeonato, tá certo? E fiquem ligados nas redes sociais da Top 1 AV, que tem as divulgações das seletivas da Indy 500 Gil de Ferran, que vai ser executada no dia 25 de maio. Ó, vou fazer um comentário, algo que eu já fiz essa postagem no Instagram e não foi nada premeditado, né? Eu defini o evento da Indy 500 Gil de Ferran em homenagem ao piloto franco-brasileiro, né? E ícone da categoria, que já ganhou a Indy 500 também, que nos deixou, né, em dezembro. O Gil de Ferran, ele venceu, olha aí, parada nos boxes, hein? Camilo Montebeller e Werner Jr. E o Rafael Fusaro assume a primeira posição. No dia 25 de maio, que vai ser executada a Indy 500 aqui na Top 1, foi justamente o dia 25 de maio que Gil de Ferran venceu a etapa da Indy 500 em 2003, né? Que foi o pódio triplo dos brasileiros, né? Gil de Ferran em primeiro, Hélio Castro Neves em segundo e Tony Canaã na terceira posição. Então, calhou certinho de fazer aí o evento, justamente a homenagem no dia que o Gil de Ferran venceu no ano de 2003. Realmente sensacional. E até o dia do evento vai ter algumas publicações minha a respeito, né, falando de volta rápida, falando dos pilotos que participaram do evento em 2003, tudo isso, tá? Eu já fiz até a divulgação do logo, né, da Indy 500 em homenagem ao ano de 2003, um logo completamente diferente, né? Se você não viu, depois passa nas redes sociais aí da Top 1 AV, que eu vou fazer a divulgação essa semana novamente, tá bom? Mestre Álvaro Vanderlei nos box. Tá aí o piloto da Sub recolhendo. Silvio Sanches assume novamente a primeira posição. Vem com o Thiago Bandeira ali na sua cola. Os pilotos estão aí na volta de número 30. Toda a parte de estratégia, né? Toda a parte de estratégia aí. O leque está em aberto, né? As estratégias dos pilotos. Vamos ver se vai ter piloto parando. Tem. Os pilotos da Ruaça recolheram. Ronaldo recolheu. E José Gonçalves recolheu também. Silvio Sanches, 0.7 à frente de Bruno Castro Alves. Gil Ribeiro é o terceiro colocado. E Eric Macedo vem na quarta posição. Vou colocar o mapinha na tela aí, ó, só para vocês darem uma olhada. Olha como está a distribuição, ó. O Silvio vem aqui entre a T2 e a T3. Vai chegando na T3 agora. E o restante dos pilotos estão todos na reta dos boxes. Silvio nos boxes, Bruno nos boxes. Eric Macedo nos boxes. Gil Ribeiro ficou em pista, hein? Gil Ribeiro, o único e o último piloto que vai parar aqui em Pocono. Vem para 32 voltas neste momento. Olha que o Gil Ribeiro pode fazer uma parada menos
se ele conseguir parar e depois pegar o vácuo, né, do restante dos pilotos e for tudo sob regime de bandeira verde. Saída do Silvio aqui. O Eric Macedo fez movimentação mais rápido que o Bruno Castro Alves. O Gil Ribeiro tá parando. Olha o Silvio aí, saiu bem à frente do Regis Montebeller, fez uma boa parada o piloto da RPK. A diferença é de um segundo neste momento. Vamos acompanhar o Gil, ainda não parou. O Silvio vem aqui, ó, na execução da curva de número 3, vai entrar na reta dos boxes. A oportunidade do Gil é pegar o pelotão. Se perder o pelotão, está saindo o Gil Ribeiro aqui na quarta colocação. Tem a possibilidade ali de chegar no Jorge Camilo. Ou no Thiago Bandeira, ou esperar o Jorge Camilo e o Fusaro, né? Acho que isso que o Gil está fazendo neste momento. Vai pegar o vácuo ali do Camilo e do Fusaro. O Silvio Sanches é o líder. ...0.6 de diferença, pé embaixo para o piloto da RPK. Olha o grid inteirinho aí na reta dos boxes, ó. Eric Macedo vem na sétima posição, Gonçalves faz a movimentação ali, faz a ultrapassagem. Quem está passando também o Macedo é o Werner Vollmann, quase teve um roda com roda ali. Regis Montebeller ganhando uma posição, é o segundo colocado, ganhando uma posição baseado na largada, né? Baseado na qualificação. E Thiago Bandeira vem aqui tranquilaço nesse momento. Opa! Gil Ribeiro nos box. Deve ter tomado punição. Eu não sei se na entrada ou na saída. Em algum momento tomou a punição e agora vai ter que pagar. Não tem jeito. Não tem jeito. Corrida complicadíssima ali para o Gil Ribeiro, hein? Vou até colocar o pit lane time daqui a pouco na torre para a gente ver aí como que ficou o processo. O Gil vem tomando uma volta agora do Silvio. Vamos ver se vai sair à frente. Parece que saiu à frente. Não tomou volta do líder. Está na volta do líder, né? O Gil Ribeiro. Mas está aí, ó. O pit lane time para você que está nos acompanhando. É, ali está marcando 3.8, mas ele teve que pagar a punição aí. É por causa da sincronização, tá? A marcação ali ficou 3.8. Mas foi justamente por causa da sincronização aí da internet do Gil. Às vezes, no momento que foi pegar o tempo ali, deu uma piscada. Então, o simulador, ele geralmente dá aquele famoso abnormal volta, né? Lap. Abnormal lap, aquela volta inválida, tá certo? Só para vocês terem aí noção de como que funciona o simulador. Regis Montebeller passando o Silvio ali, assume a liderança. Nesta imagem estamos com primeiro, segundo, terceiro e décimo segundo envolvido. O Gil vai ter que economizar aí a ponto de recuperar a volta, né? Algo que não é fácil. Silvio Sanches reassume a primeira posição. Montebeller e Thiago Bandeira vêm logo na sequência. Jorge Camilo é o quarto colocado com o Rafael Fusaro. Werner Vollmann vem puxando aqui o terceiro pelotão com José Gonçalves, Eric Macedo,
e Ronaldo Silva. Mestre Álvaro Vanderlei vem fechando o top 10 e Bruno Castro Alves, o piloto da Wolfpack, é o 11º. 12º para o Gil Ribeiro aqui, que vem à frente do Silvio, retornando à volta do líder, né? É aquela coisa, né? Você passa um carro, mas praticamente você está uma volta atrás, né? Aí se acontecer uma amarela e tiver posicionado à frente do líder, tem a vantagem aí de recuperar a volta, né? Algo que não está sendo fácil para o Gil Ribeiro, principalmente na disputa direta aí, o Silvio, creio eu, tanto o Silvio Regis aí e o Thiago não devem estar querendo deixar o Gil Ribeiro aí recuperar a volta, não. Vamos ver a movimentação aqui, vem pela interna, vai abrir um trio aí e o Thiago, não, segurou. O piloto da Arruaça segurou ali. E estamos na volta de número 40. Por enquanto, Silvio Sanches na liderança. Estamos chegando a 29 minutos de corrida, hein? Corrida rápida, corrida voadora. Daqui a pouco já estamos quase nos 50% da etapa. Quero registrar um abraço para mamãe Sanches, né? Mamãe Sanches que faz tempo que não dá aquele alô lá no chat, hein? Papaizão Sanches também. Thiago Bandeira passou ali o Regis. Tem movimentação Jorge Camilo aqui. A movimentação lá na frente está um pouco mais quente, né? Justamente porque os pilotos não querem deixar o Gil à frente. O Silvio vem defendendo a posição. O Gil piscando ali na sincronização. Não tem espaço físico. O Regis vem por dentro. Reassume a segunda posição. Troca constante, né? Troca constante aí de posicionamento entre ambos pilotos. Sim Racing Brasil, muito boa noite na torcida do Camilo. Leandro Silva, boa noite. Muito obrigado aí pela presença. Sim Racing Brasil, coloca o nome aí na torcida do Camilo, pra gente saber quem que é o nome que eu falo, pessoa física, né? O Sim Racing Brasil aí, tá como pessoa jurídica aí, hein? 31 minutos de prova, volta de número 43. Mais uma vez, Silvio na liderança. Ali do triângulo, vocês podem acompanhar aí, ó, o posicionamento dos pilotos. Todos neste momento na reta dos boxes. 31 graus aqui em Pocono. Maba, por que você cita várias vezes a questão da temperatura? A questão da temperatura é um item primordial no simulador do iRacing em relação a desgaste do composto de pneus. Os pilotos ficam muito atentos com relação a isso, principalmente corridas em oval. No road também? Também. Mas no oval, creio que a preocupação é até maior. Estamos chegando nos 50% de prova, hein? Tem movimentação ali do Camilo e do Fusaro. O
Cesário passou, Camilo deu o troco na 2, reassumindo a quarta colocação. Werner Hohmann vai puxando aqui o pelotão. Eric Macedo meio segundo atrás do Ronaldo Silva. Cesário passa o Camilo, quarto colocado neste momento. Lá na frente, Silvio Sanches mantendo a liderança. Gil Ribeiro, movimentação antes da chegada da T2. O Gil é o 12º, voltando para a volta do líder, né? 31,6 segundos atrás do líder, o Gil, né? É justamente o Silvio que está aí, ó, na sua cola. Bom, nós vamos fazer o seguinte. Me parece que o Thiago Bandeira está um pouco mais tranquilo. Regis Montebeller vem fazendo a movimentação, assumindo agora aqui a primeira colocação. Estamos aí na volta de número 47 em execução. O Silvio ficou atrás aqui. Vamos com o Silvio aqui de carona. Aí, ó. Sobe o som com o Silvio Sanches e eu já volto. Não saiam daí, hein? Top 1 a ver, a liga mais top com você. Acompanhamos de carona aí com o Silvio. Terceira posição para ele. Está 1,5 à frente do Rafael Cesário, que é o quarto colocado. Agora é o Jorge Camilo, né? Olha o Camilo fazendo a movimentação aqui. Essa dupla, Camilo e Cesário, o Fantasminha e o Arruaceiro. Fantasminha porque aqui não está pronto. Arruaceiro porque é o piloto da Arruaça. Opa! Silvio nos box. Volta de número 50. Silvio nos box. Estratégia diferente aí do piloto da RPK. Regis Montebeller se mantém aí, ó, na primeira colocação. O Thiago Bandeira agora é o segundo. Seu parceiro Fusaro é o terceiro. Bom, Camilo vem fazendo a movimentação aqui, eles vão trocando de posição, né? Ronaldo Silva é o quinto colocado neste momento. Esse trio aí, ó, é Ronaldo Silva, Werner Hohmann e José Gonçalves. Quinto, sexto e sétimo. Mestre Álvaro vem aqui na oitava colocação, à frente do Macedo. Agora lado a lado. O Bruno Castro Alves é o décimo. Silvio já retornou aqui na 11ª colocação. O Silvio fez uma parada rapidíssima, obviamente, dividindo o tanque do último stint aí, né? Ficando com um carro mais leve. Vamos acompanhar a estratégia do Silvio. O Silvio agora é o 11º. Tá aí solitário, né? Olha lá o pelotão. Ih, tem os pilotos indo pro bote lá, ó. Thiago Bandeira para tentar dar o troco aí para cima do Silvio. Vamos ver. O Regis Montebeller está solitário. Bom, não solitário na pista, né? Porque está atrás do Gil Ribeiro, mas está solitário na primeira posição. 1,5 à frente do Jorge Camilo. E mais uma vez na T2 o Camilo passando ali o Fusaro.
Gonçalves passando o Ronaldo, assumindo a quarta colocação. Werner Vollmann na sequência. E tem Werner Vollmann nos boxes. Tá aí o piloto da Liner recolhendo. Regis Montebeller pela linha de fora. Piloto da RM Motorsports. De número 81. Reta dos boxes para ele. O Silvio é o nono colocado com a parada do Thiago. E a diferença é essa daí, ó. Que diferença absurda, hein? De 0,1. Simplesmente uma diferença mínima neste momento, né? Maba, essa diferença é grande? Bom, para cruzar a linha, com certeza, qualquer 0,1 e você estando à frente, né? Cruzando à frente, é muito válido. Salvo as chegadas de autoclub, né? Que nós tivemos aí no grid silver na quinta-feira passada, aí no grid gold no domingo. Só vocês observarem aí, até mesmo nas postagens das redes sociais, na própria foto, vocês podem perceber que 0,1 às vezes faz uma diferença enorme, principalmente nessa categoria. Regis nos boxes. Camilo nos boxes. Fusaro é o líder. Aí o Regis. Aí o Camilo. Ronaldo Silva, 42.264, volta mais rápida da corrida neste momento. Gonçalves é o segundo. Fusaro é o primeiro. Ficou aqui solitário. Completamente solitário. Vamos ver se vai recolher nessa volta. O Ronaldo vem aqui para a segunda colocação. Passou o Gonçalves. Segundo e terceiro aí na sua tela. Não vieram para os boxes, não. E nem o Fusaro, ó. Eric Macedo é o quarto colocado. Mestre Álvaro Vanderlei vem aqui na quinta posição. Sete posições ganhas para o Álvaro neste momento. Quem mais ganhou? Ganhou 10. Rafael Fusaro. O piloto da Ruas. Está aí na sua tela. Thiago Bandeira passando o Silvio aqui. Assumindo a sétima colocação. Mestre Álvaro nos boxes. Tá aí o piloto da Sub. Eric Macedo ficou solitário neste momento. Bruno Castro Alves assume a quinta colocação. Aí o Bruno, ó. Piloto da Wolfpack. O Bruno retornando ao campeonato, né? E devido a compromissos aí, não participou de uma temporada e está retornando agora. Volta de número 58. Fusaro da seta para a esquerda. Box, box, box aí para Rafael Fusaro. Gonçalves assume a liderança. Bruno Castro Alves nos boxes também. Aí, ó. Fusaro já colocando o carro pro alto. E o Bruno vai parar já já. Ronaldo Silva é o novo líder. Olha, beliscou ali na
A dois por dentro, vem lado a lado. Volta de número 59 em execução. Vamos ver se vai ter parada aqui do Ronaldo. Sim, sim. Opa, mestre Álvaro Vanderlei parando novamente. Mestre Álvaro deve ter tomado punição aí, hein? Gonçalves é o líder. Ronaldo nos box. Mestre Álvaro tá saindo lá, ó. Macedo é o segundo colocado. Vamos ver aqui o pit lane time. Mestre Álvaro Vanderlei. 23. Nova passada ali pelos boxes. Deixa eu ver os pit stops aqui. Um pouquinho mais do que o necessário. Gonçalves e Macedo recolhendo. Tá aí na sua tela, ó. Gonçalves já na área de Ghost, né? O Macedo passando ali, Gonçalves. O que será que aconteceu aí? Gonçalves ficou com uma velocidade muito baixa, hein? Tá com o carro no neutro. Ficou sem combustível, eu acho, o Gonçalves, hein? Gonçalves acho que parou, tipo, no limite do limite de todos os limites possíveis. Porque foi muito lento dentro dos boxes o Gonçalves, hein? Vocês viram ali, jogou neutro, né? Eu acho que o combustível apertou o menino Gonçalves. Gil Ribeiro nos boxes. Aí, ó. Gonçalves retorna na nona posição, enquanto o Macedo, que parou junto com ele, voltou em sexto. Volta de número 61 para você que está nos acompanhando. O Silvio é o líder. Vem aí, ó. O Silvio na liderança. Me parece que o Gil Ribeiro saiu à frente novamente. É uma diferença pouca. Silvio primeiro, Thiago Bandeira é o segundo, já passaram ali o Gil, Regis Montebeller e Rafael Fusaro na disputa da terceira posição. Macedo e Ronaldo aqui, ó, quinto e sexto colocado, Jorge Camilo na sequência é o sétimo, Werner Hohmann é o oitavo, Gonçalves retornou em nono, como eu comentei, o Bruno Castro Alves é o décimo, Mestre Álvaro Vanderlei o décimo primeiro, Gil Ribeiro, décimo segundo, está junto dos líderes, né? Do Silvio e do Thiago Bandeira. Neste momento, mapinha na tela, olha como está aí a distribuição, ó. E tem Gonçalves nos boxes, eu acho que tomou punição, hein? Acho que em algum momento aí deve ter tomado punição. O Gonçalves está parando novamente. É, silêncio de velocidade, entrada dos boxes ou saída, né? Não é brincadeira, não. Olha aí o pit lane time para você. Olha o Gonçalves. Praticamente todos os pilotos fizeram 33-34. Gonçalves já vai ali para 55 segundos. Vamos acompanhar e esperar ver se ele retorna para a pista. Bom, Silvio Sanches, Thiago Bandeira e Regis Montebeller, por enquanto, é o top 3. Ó, o Gonçalves está saindo. É, pagou a punição de velocidade e está saindo. E se não foi também, com certeza alguma coisa foi, né? Às vezes um particular ou até mesmo um problema de equipamento, né? Isso não tem como a gente estar sabendo. 30 voltas para o fim. Por enquanto, tudo sob regime de bandeira verde. Bom, primeira etapa em Charlotte foi sob regime de bandeira verde, hein? 100% etapa. E aqui, por enquanto, estamos aí
aquele regime de bandeira verde. Estamos chegando a 48 minutos de prova. Fusaro passando Monte Beller aqui, assumindo a terceira posição. A diferença do Fusaro para o Thiago Bandeira, seu parceiro de equipe, é 1,5. Parece pouco? Parece, mas não é. Se tiver uma possibilidade aí, de uma movimentação do Thiago, de esperar os pilotos que estão ali atrás, hein? Parece que é isso que está acontecendo. O Thiago não quer nem perder o pelotão que está à frente. E está tentando dar o vácuo ali para trazer justamente o pelotão que está atrás, né? A dupla que está ali atrás. É uma movimentação arriscada, mas pode ser feita. Só que o Gil Ribeiro e o Silvio Sanches à frente do Thiago não estão enviando nada. Muito pelo contrário. Voltou a diferença para 1,4. É uma movimentação arriscada que às vezes pode dar certo, né? Às vezes não. Só que o Gil e o Silvio não estão aliviando nada, né? É pé embaixo, muito menos o Gil, né? Que tá tentando ficar à frente ali para recuperar a volta. Na volta do líder, temos 11 pilotos, somente o Gonçalves, né? O Gonçalves vem com duas voltas atrás, justamente pela punição que foi paga por ele ali, que nós acompanhamos. Opa, bandeira amarela aqui envolvendo o Thiago Bandeira. Vamos ver aqui no replay, na volta de número 68. Olha a movimentação aqui. É, teve uma aproximação do Thiago na linha do Gil ali. E até mesmo um netcode entre ambos. Mais uma vez, vamos passar aqui o replay. É. Uma pena. Muito bem. Na volta de número 68... a primeira bandeira amarela. Silvio Sanches segue na liderança. Já já as informações aí atualizadas. E Thiago Bandeira praticamente fim de corrida. Volta de número 68. Envolvendo ali o Thiago Bandeira e o Gil Ribeiro. A primeira amarela aqui em Pocono. Bom, com certeza todos os pilotos vão recolher, né? Calibrar o tanque e aí... A corrida vai pegar fogo, hein? Aí a parada dos pilotos, a saída dos boxes. Vamos ver quem para mais rápido, quem sai à frente. Passou o Silvio, Regis, Fusaro, Ronaldo, Macedo, Camilo e Werner. Gil, Bruno Castro Alves, Mestre Álvaro Vanderlei. Deixa eu ver o Gonçalves aqui. Gonçalves ficou em pista, né? Vai recuperar aí a sua volta. Obviamente que tá com uma janela diferente. E o Silvio mantendo aí a primeira posição.
volta de número 70, Silvio Sanches, Regis Montebeller, Rafael Fusaro, Ronaldo Silva e Eric Macedo. É o top 5 do momento. Na frente do Silvio ali, ainda sob regime de bandeira amarela, com luzes acesas no pace car, o José Gonçalves, né? Vai tirar ele da sua volta. Fusaro nos boxes, hein? Fusaro nos boxes. Álvaro Vanderlei nos boxes também. Olha aí, ó. Fusaro parou na 1-2 green. Álvaro Vanderlei também parou. Tá saindo aqui o Fusaro. Tá saindo o Álvaro. Composto de pneus novos aí, né? Para os pilotos. O Gonçalves pelo gap aqui está uma volta atrás e tem uma marcação aqui do Thiago retornando para a pista. Olha aí, Thiago Bandeira retornando para a pista. É, arrumou rápido a máquina aí, hein? Execução da T3, recolhe o Mustang e pé embaixo. Tá valendo aqui em Pocono. Volta de número 72 aberta aí pelo Silvio. Aí, ó, Thiago de volta ao pelotão, fez a T3 embalado, hein? Lá de último, já tá aqui à frente do Bruno. Muito bem. Silvio Sanches, Regis Montebeller. Aí as informações para você que está nos acompanhando: vem ali Ronaldo, vem Macedo, vem Jorge Camilo. Aqui do Werner Vollmann na sétima colocação. Olha o Bruno ali por dentro. O Regis vem na espreita ali do Silvio. Bandeira retornou para os boxes. Só pagou um drive-thru. Eu acho que na relargada deve ter tomado uma punição o Thiago Bandeira. Estava fazendo a T3 lá na última posição, né? E depois passou os carros à sua frente. Pode ser que o simulador puniu o piloto da Ruaça.
não tenho esse feedback aqui, né, do simulador. Regis Montebeller, 20 voltas para o fim, assume a liderança. Comunicação do Silvio ali pela interna. Na TV. Érico Macedo, Ronaldo Silva e Jorge Camilo na sua tela, num lado a lado ali. A diferença para o Gil Ribeiro, que puxa um segundo pelotão, é 1.2. O Werner Holman bem colado nele, já colocando de lado com o Bruno Castro Alves na cola. O mestre Álvaro Vanderlei, Rafael Fusaro e Gonçalves vem ali num terceiro pelotão. O Thiago vem entrando na reta dos boxes neste momento. Olha a movimentação aí à frente. Os cinco primeiros na sua tela. Silvio Montebeller, Macedo, Camilo e Ronaldo. Estamos chegando a uma hora de corrida, 77 voltas, acho que a volta de número 78 será aberta antes de chegar aí aos 60 minutos, né? Exatamente, tá aí, ó. No momento que o Silvio reassume a primeira posição, abre a volta de número 68. Uma hora de corrida neste exato momento. 17 voltas para o fim aqui em Pocono. Silvio, Regis, Camilo por dentro, Macedo ali por fora e Ronaldo vai acompanhando de perto. Carona com o Silvio, ó. O pelotão vai só acompanhando. Regis é o primeiro a atacar ali por fora. Camilo no lado a lado. Calibrou o espaço. Vai tentar um trio wide. Antes da 2, é aí. Tem que se precaver. Pro wide na 2 não tem jeito, né? É um perigo gigantesco. Mas ele tem que fazer a movimentação por dentro ali. Os 5 primeiros abrem 2 segundos do Werner Holman. Que vem com o Gil Ribeiro ali atrás e o Bruno. Mais atrás o Fusaro. Mestre Álvaro e o Gonçalves. Thiago Bandeira segue aqui, ó. Camilo assume a segunda posição neste momento. Silvio Sanches em pole position. Vai se mantendo aí primeiro e segundo lugar. 15 voltas para o final. Trio wide em vista, sobe o Camilo ali na linha middle. Henrique Macedo assume a terceira colocação. Ronaldo Silva por dentro. Vem lado a lado ali, side by side com o Regis Montebeller. Macedo, terceiro colocado,
Eric Macedo, que na etapa de Charlotte, eu vou registrar essa proeza do Eric Macedo em Charlotte. O Macedo foi entrar nos boxes em Charlotte, tomou uma punição de velocidade. Foi sair, tomou punição de velocidade. Foi entrar para pagar a primeira punição, tomou a punição de velocidade também. Pediu música lá no Fantástico. Acessem as redes sociais lá da Plim Plim, que o Macedo mandou o pedido da música lá. Três punições de velocidade em duas paradas. É trio wide aqui na frente, é trio wide ali atrás. Corrida vai começando pegando ares de definição. Os ânimos vão se exaltando, os pilotos vão pisando cada vez mais firme no acelerador. Mas todo cuidado é pouco, né? Bom, se bem que o composto de pneus aí de todos estão novos, né? Fizeram uma parada 32 graus, hein? Uma corrida com uma tem... Ó, a progressão de tempo lá está ok, hein? Para não falar, ah, não saiu do 31, 32 graus devido à progressão de tempo. Uma corrida começou no 25, ó. São 1h23 da tarde, hein? Temperatura baixa. Já já, abertura da volta de número 85. Serão 10 voltas para o final. Eric Macedo vai se sustentando ali na terceira posição. Silvio Sanches mais uma vez reassume a liderança, com Jorge Camilo ganhando 6 posições, é o segundo, e Macedo é o terceiro. Movimentação ali do Silvio. Camilo vem no lado a lado. Olha a imagem aérea ali. O segundo trio está chegando com Werner Vollmann, Gil Ribeiro e Bruno Castro Alves, hein? Vem pela oposta, chegada da T2. Macedo fez a movimentação, passou o Camilo, assumiu a segunda colocação. Fecha a porta para o Camilo na outside ali, faz a middle. Execução da T3, Silvio Sanches vem pro lado, vem trazendo o carro pela interna. Corrida quentíssima agora aqui em Pocono. Muito obrigado a todos que estão acompanhando. Sejam todos muito bem-vindos. Volta de número 86. O trio que estava ali atrás chegou para brincadeira. O Peck está insano na volta de número 87, ó. O trio da EG sobe ali, leva o Camilo, leva o Werner Vollmann também. Todo cuidado é pouco agora, hein? Todo cuidado é pouco. Lá atrás, o Rafael Fusaro está só aguardando a definição. Silvio Macedo, Camilo, Ronaldo e Montebeller. E tem a rodada ali o Gil e o Werner Vollmann. Vamos ver aqui. Bruno Castro Alves, acho que foi coletado na ação. Vamos ver aqui a movimentação. Ali à frente, Gil, Werner. Nossa. O Bruno foi literalmente coletado ali. Mais uma vez, vamos ver aqui pelo carro do Werner, né? Vou voltar um pouquinho aqui. Werner. O Werner
se aproximou ali do Gil, o carro já foi rodando. Bem complicado. Silvio Sanches segue na liderança. A volta de número 87, a segunda bandeira amarela. E os pilotos vão parar agora? O Werner, uma ação ali com o Gil de Bey novamente. Thiago Bandeira assume a décima posição. Muito bem, Macedo e Ronaldo recolheram, hein? Aí, ó. Eric Macedo recolheu, Ronaldo recolheu, Mestre Álvaro recolheu também. O Silvio permaneceu aqui em pista. Deixa eu ver no gap. O Thiago, o Gonçalves, uma volta e o Thiago Bandeira, duas. Exatamente. O Silvio vem na liderança, o Jorge Camilo é o segundo colocado, Regis Montebeller é o terceiro, Rafael Fusaro vem para a quarta posição, Eric Macedo está atrás do Thiago Bandeira, é o quinto, Ronaldo é o sexto, Mestre Álvaro Vanderlei é o sétimo, Bruno Castro Alves me parece que está retornando aí a pista, tá parando agora, tá parando aí, o Bruno é o oitavo colocado, Gonçalves é o nono, Thiago Bandeira é o décimo, parado lá nos boxes o Gil Ribeiro e o Werner Vollmann, os dois que tiveram um dano maior, né? Ali naquela movimentação. Muito bem, segue o Silvio aí, ó, piloto da RPK. Na liderança, volta de número 89, acho que vai ter mais uma sob regime de bandeira amarela, né? Cadê o Mustang? O Mustang tá ali na frente, ó. O Mustang tá ali na frente. Vai se reposicionando ali o Silvio. Bruno Castro Alves está saindo dos boxes. Só o Werner e o Gil parado lá. Cinco voltas para o final. Silvio Sanches segue na liderança. Mestre Álvaro Vanderlei parou nos boxes de novo. Mestre Álvaro Vanderlei nos boxes. E o Ronaldo aqui, o que será que aconteceu? Trouxe para dentro ali, parou fora do pit box dele e acho que abandonou, hein? Ou não? Não sei o que aconteceu com o Ronaldo ali, hein? Vamos ver se dá tempo de chegar aqui no pelotão. Vem aí pela reta oposta, acho que sim, né? Tá saindo o Ronaldo aí, ó. Vai ter que apertar o passo aí. O Silvio já vai pisar fundo pra abertura da volta de número 91. Jorge Camilo coladíssimo ali no Silvio, hein? Muito bem. Bandeira verde tá valendo aqui em Pocono.
abertura da volta de número 91 para você que está nos acompanhando. O Camilo vem colocando de lado, o Silvio vai defendendo a linha interna. O Silvio não vai desgarrar dessa linha interna de jeito nenhum, agora faltando 4 voltas. O Camilo vem no lado a lado. Vai deixando espaço, o Monte Beller, o Macedo e o Fusaro estão ali. Tá aí a movimentação do Silvio neste momento. Os pilotos atacando e avançando pela linha interna. E o Camilo faz a movimentação e a ultrapassagem ali no Silvio. Volta de número 92. Agora faz uma movimentação diferente ali o Camilo. O Macedo por dentro. Tenta a ultrapassagem. Executou também. Jorge Camilo assume a liderança. Fusaro é o segundo com Macedo em terceiro. Monte Beller é o quarto. O Silvio é o quinto. Olha a movimentação, os pilotos vão dando aquela espalhada, né? Na T3, devido ao composto de pneus. Volta de número 93, se vier amarelo agora é fim de corrida, hein? Jorge Camilo, Fusaro e Monte Beller é o top 3 deste momento. Olha a execução da curva de número 2 aqui para você que está nos acompanhando. O Silvio fica ali na quinta colocação, vai estudando aí uma ação para as voltas finais. Vem por dentro. Jorge Camilo faz a movimentação, vem para abrir a volta de número 94. A próxima é bandeira branca. Vem Macedo no trio wide. Macedo faz a movimentação e passa ali o Camilo, que toca ali no Fusaro, segurou, espalhou, segurou o Camilo. Silvio numa manobra arriscada, coloca por dentro. Coloca por dentro, faz um trio wide rápido ali, do wide agora vem para dar um troco no Camilo. Eric Macedo vai se sustentando na primeira colocação. Que manobra do Silvio ali para tentar dar o troco. Camilo deu o troco novamente na reta oposta. Vem para a bandeira branca. Eric Macedo tem um enrosco ali atrás. Tem carro capotado. Tem carro capotado ali atrás. É o Silvio, hein? Não, é o Silvio, Jorge Camilo. Eric Macedo vem aí na primeira colocação. Não sobe a amarela porque subiu a branca primeiro. Regis Monte Beller é o segundo colocado. Ronaldo Silva vem na terceira colocação com Fusaro e Mestre Álvaro Vanderlei. Tá aí o Macedo. Monte Beller coloca lado a lado. A chegada vai ser insana. Monte Beller vem para vencer. O Macedo vem segurando por dentro. É no photo finish. Monte Beller, o piloto da RM. Assina, assina. Assina, Regis Monte Beller. Vence aqui em Pocono. 40 milésimos de diferença para Eric Macedo, que é o segundo colocado. E Ronaldo Silva fecha na terceira posição. Mestre Álvaro Vanderlei é o quarto. E Rafael Fusaro fecha o top 5. Que chegada insana, Regis Monte Beller. Colocando de lado para vencer aqui na segunda etapa do campeonato. Sensacional, sensacional. Vem para comemoração Regis Monte Beller. Tá aí, ó, na sua tela. É, mais do que merecido, mais do que merecido pro piloto da RM. Fez uma manobra espetacular. Durante praticamente toda a corrida, o Regis se manteve ali no top 5, né? E cravou aí a vitória. Muito bem. Deixa eu apresentar o resultado final para você que está nos acompanhando.
o Kers DW12 Legacy aqui em Pocono. Regis Montebeller, Eric Macedo, Ronaldo Silva, Mestre Álvaro Vanderlei, Rafael Fusaro fechando o top 5. Depois Bruno Castro Alves, Jorge Camilo, Silvio Sanches, José Gonçalves, Thiago Bandeira, Werner Vollmann Júnior e Gil Ribeiro, os 12 pilotos envolvidos aí na nossa segunda etapa do campeonato. Já já eu volto para conversar com o Montebeller, Eric Macedo e Ronaldo Silva. Não saiam daí, hein? Top 1 AV, a liga mais top com você. Muito bem, pessoal, estou de volta aqui. Eu queria parabenizar e agradecer aos pilotos que participaram ainda da segunda etapa do Kers DW12 Legacy. Quero fazer uma menção especial para o Álvaro Vanderlei e para o Rafael Fusaro, os pilotos que fecharam aí no top 5. E quero agradecer pela presença e parabenizar Ronaldo Silva, ganhando 4 posições. Foi o terceiro colocado, Eric Macedo. Também ganhando 4 posições, foi o segundo colocado, chegou no photo finish ali com Regis Montebeller, o piloto da RM, ganhando 2 posições, o vencedor hoje aqui em Pocono. E o carro do Ronaldo de número 52 já está aí na sua tela. Ronaldo, muito boa noite. Prazer recebê-lo. Parabéns aí pelo P3 nessa temporada estreando aqui no nosso setor de entrevista, né? Um grande abraço para você e conta como que foi aí essa um pouquinho dessa etapa de Pocono, que no finalzinho ali, depois da segunda e da última amarela, né? Realmente pegou fogo essa grande chegada. Um grande abraço e a palavra é toda sua. Boa noite, Maba. Boa noite, galera. Pessoal que está nos assistindo aí na Top 1.
Bom, o que que acontece? Pouco não sempre é uma, para mim, né, segundo a minha opinião, pouco não sempre é um oval que tem uma característica que poucos conhecem, que é o efeito surpresa, né? Muita coisa pode acontecer em pouco, né? Muita coisa pode acontecer. E eu só sabendo disso, eu preferi fazer o quali, né? Eu já não sou muito fã de fazer quali, mas eu preferi fazer o quali. Justamente pela necessidade de largar o mais na frente possível, né? E foi bem feito, porque no quali eu vi que realmente largando mais na frente consegui andar lá no pack, porque a galera no início estava parecendo que era a última volta, estavam todo mundo para cima. Eu achei o setup um pouquinho diferente, porque a sexta estava estourando demais, né? E a gente foi progredindo, né? Primeira parada no pit, beleza, tranquilo. Voltamos ali andando no pack novamente. Já na terceira parada, que não me falha a memória, já ficamos um pouquinho distante. Tivemos que brigar um pouquinho para chegar lá na frente. Falei pro Gil e pro Eric que seria difícil, né? Mesmo trocando vácuo. E a amarela foi providencial para a gente, né? Que a gente voltou andando no pack novamente. Aí depois foi só galgando posições ali, andando ali o mais simples possível, para não ficar, não termos nenhum tipo de enrosco, deixar só para o final, que provavelmente seria o enrosco que teve, né? E na última parada que a gente fez, que teve amarela, a gente decidiu, eu e o Eric, parar para trocar pneu, porque fizeram um stint muito longo e a gente poderia se dar bem, e não deu outro. Eu tive um pequeno problema, né? Tive que resolver durante a amarela, ainda bem que estava amarela, né? Porque senão eu ia tomar volta e não consegui chegar em P3. E fiquei surpreso, porque eu larguei lá no final, no último, né? E fui galgando posições e peguei P3. E eu fiquei meio surpreso, porque ele nem imaginava que eu ia pegar P3. Tá? Mas foi muito boa a corrida, embora tivesse poucos pilotos, mas a corrida foi ótima, entendeu? E queria, assim, agradecer, né, os companheiros de equipe aí, Gil Ribeiro e o Eric, né? Pelo que a gente tinha dado juntos, trocando aí as figurinhas, andando legal, direitinho. E agradecer, né, nossos patrocinadores, né, Reduto Esmeraldo e a FP. E toda a equipe da EG Race. Muito obrigado a toda a equipe. Valeu, galera. Tamo junto aí. Muito bem, até as palavras do Ronaldo Silva, terceiro colocado aqui no Triângulo de Pocono. Parabéns aí, Ronaldo, pela sua terceira colocação. Vamos fazer a primeira transição aqui, conversar agora com Eric Macedo. O carro de número 99 do Macedo já está aí na sua tela. Primeiro, parabéns, Macedo, pela segunda colocação. Muito boa noite, para você. E conta para a gente, Macedo, um pouquinho como que foi, no seu ponto de vista, esse finalzinho de prova, principalmente, né? Já que a prova foi assim um pouco mais, vamos dizer, morna até a segunda amarela, que foi realmente o momento da definição ali, né? Faltando 17, 18 voltas, os ânimos começaram a esquentar. Obviamente, a corrida também começa a pegar fogo. É trio wide toda hora, definição, aquela disputa insana da defesa da linha de dentro. E por alguns milésimos você finalizou aí na segunda colocação. Mas de qualquer maneira, início, né, de campeonato, segunda etapa ainda tem muito campeonato pela frente. Um bom resultado também para essa etapa de Pocono, né? Conta para a gente aí como que foi para você. Um grande abraço e a palavra é toda sua. Boa noite, Maba. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Dar os parabéns aí para o Regis pela belíssima vitória. Meu parceiro de equipe aí, o Ronaldo, pelo P3. Um abraço para o Gil também, que correu aí. Teve um probleminha na hora que ele saiu do pit lá. Apertou, acho que o limitador um pouquinho antes da linha ali, a linha correta. E aí ele foi penalizado, aí teve que brigar, conseguiu tirar a volta. Mas enfim. Bom, agradecer a Deus por estar aqui. Agora está. Da entrevista aqui é muito bom. Tá, Maba, a corrida que você falou foi morna até da bandeira amarela, lá as duas. No começo, acho que dava para economizar mais. Acho que o Gil foi o piloto que no primeiro stint economizou bem. Mas aí o pessoal já tava ficando muito agressivo, colocando de lado. Então, não deu para economizar legal quando tá todo mundo aquela fila indiana que você consegue economizar um pouco mais.
E aí na parada acabei perdendo um pouco o pack. E aí o pessoal, ao invés de trocar vácuo, também decidiu disputar. Quando eu voltei para a pista após a primeira parada, acho que eu voltei com mais dois carros. Aí como eu vi que eles estavam mais preocupados em defender a posição, eu tirei um pouco o pé, deixei eles ficarem ali brigando, eu continuei economizando. E aí foi. Aí acho que veio a amarela, a primeira amarela. E aí eu pensei, falei, bom, não, depois da primeira amarela? Não, a gente continuou, verdade. Eu sei que na última instante, da última amarela, eu tava falando, até falei pro Gil, falei, cara, não, se fosse em verde, eu falei, ah, não vai dar pra ir em verde, né? Vai ter que colocar um cheirinho no final, se reabastecer 70 litros. Aí eu coloquei menos, coloquei acho 45 litros só. E aí eu consegui voltar um pouco mais na frente e pegar um pack lá. Falei, bom, vamos brigar aqui, ver o que vai dar, meter o pé e lá na frente a gente vê. Aí já tinha desmarcado para não trocar pneu. Falei, bom, não vou gastar tanto pneu aqui, não vou marcar para tentar ver se eu consigo algumas posições lá. Vai que alguém esquece de desmarcar o pneu, aí acaba trocando, ou deixa o combustível, né, para reabastecer em 70 litros. Falei, bom, vamos lá. Só que aí veio a amarela, juntou todo mundo. Falei, bom, veio a amarela, juntou, todo mundo vai entrar para trocar pneu. Depois a gente relargou, fiquei ali esperando, deixei um pouco o Multibeller trocar um pouco de vácuo pro Silvio e eu vi que a gente abriu. Acho que pro segundo pelotão. Primeiro ficou o Silvio, o Multibeller, o Ronaldo, o Camilo e eu. Só que aí o pessoal começou a brigar. Falei, ah, o pessoal no fundo vai chegar. Aí quando deu amarelo novamente, eu fiquei pensando, pô, tô com um pneu de. Acho que tava com um pneu de 17, 18 volts. Falei, vou parar, vou trocar pneu, que eu ia perder, segundo ia perder duas posições, que os retardatários iam voltar pro final do grid. Aí comecei, a ideia principal era terminar. Falei, não, preciso terminar, que a primeira etapa foi muito mal, na pista que eu gosto pra caramba, que é Charlotte. Falei, não, preciso terminar, não importa se vai ser lá na frente, até P5 aqui é válido. E aí eu vi que o pessoal começou a brigar, e dava aquela espalhada, de repente. A linha 1 abria. Falei, bom, né, já estão me chamando desse jeito. Aí, acho que teve a primeira vez que eu consegui passar na linha 1 ali, Montebeller. Passei, não lembro quem que é, Fusaro. E aí, o Silvio tava ali disputando com o Camilo. E chegou uma hora que o Camilo espalhou um pouquinho antes de chegar na principal. Eu consegui pegar o vácuo do Silvio, passar. E aí, eu falei, bom, vou ficar aqui. E acho que depois deu um enrosco lá no, no, na bandeira branca. Acho que deu um enrosco. Aí eu falei, bom, daí eu vi o Multibeller vindo e falei, ele pegou o vácuo, eu vou ficar por linha de dentro. Porque eu pensei, falei, ele tá com um pneu de 28 voltas, se não me falha a memória. Se eu der linha na última curva e ficar por baixo, tudo bem, eu vou sair mais lançado, mas a chance também de ele espalhar e também tipo, der um toque, prensar no muro é grande. Eu com o pneu mais novo, eu vou conseguir segurar o carro. Aí deixei pra ele a linha de fora, que a minha intenção era terminar. E aí, quando eu vi que ele. Até falei pro Gil, falei, ah, Gil, ele vai sair um pouco mais lançado, mesmo com o pneu gasto. Aí foi só pra deixar o carro em linha reta ali, vendo no photo finish ali o que ia dar. Mas foi uma corrida boa, eu gostei muito da posição P2, dá uma boa recuperada no campeonato. Eu sei que tá no começo ainda, mas se você não brigar por pontos importantes no começo, lá no final faz diferença. Então tem que. Manter aquela boa e velha regularidade. Quero mandar um abraço pro pessoal da IG, né? Agradecer aos patrocinadores aí, a Veduto Esmeralda, a AFP, mandar um abraço pro pessoal lá da SGA Investimentos, agradecer o pessoal do estúdio da Andréa Macedo, mandar um beijo lá pro meu pai que tá assistindo, pra minha mãe, pra minha irmã, super beijo pra minha esposa Andréia, pra minha filha Isabela e Manuela. E vamos que vamos, terça-feira tem mais. Valeu, Maba. Abraço. Muito bem, tá aí as palavras do Eric Macedo. Eu quero parabenizar aí pela segunda colocação. Obrigado pela presença também. E agora nós vamos realizar a última transição e conversar com o Regis Montebeller. O Regis que nessa segunda etapa praticamente vem estreando, né, na temporada e vem cravando aí a vitória. E primeira vez aqui no nosso setor de entrevista, já marcando a primeira posição. Regis, muito boa noite, obrigado pela presença, parabéns aí pelo excelente desempenho hoje aqui em Pocono
E o finalzinho ali, a chegada, como o Macedo até comentou, foi colocar de lado e vir para o photo finish, hein? Bandeira quadriculada no lugar mais alto. Um grande abraço e a palavra é toda sua. Boa noite, Maba. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Parabéns ao pessoal do pódio, Eric, Ronaldo, com todos, né? Acho que o Eric já meio que resumiu toda a corrida, volta a volta. Mas, brincadeiras à parte, eu não pude participar da primeira corrida, então tentei marcar o máximo de pontos possível nessa. Pocono é uma pista que eu gosto bastante. Eu acho que para a Índia é excepcional essa pista, o PEC sempre andando pé embaixo. E o Eric até falou que foi um pouco monótono no início ali, mas para mim acho que foi a corrida mais insana que eu já fiz. Não sei, eu acho que o setup estava com erro, porque a sexta e a quinta marcha estavam trocadas. Aí a quinta estava mais longa que a sexta, então além de eu tentar andar perto dos carros para não perder o PEC, tinha que ficar cuidando para não passar a marcha errada. E era o contrário no volante, então dava um pouco de estresse. Mas estratégia foi boa, era largar e tentar ficar entre os primeiros sempre, porque se perder um segundo no carro da frente, já não consegue pegar o PEC. E conseguir não me envolver em acidentes, porque sempre quando eu corro em Pocono eu vou bem, mas acabo não completando a prova. E é isso, para mim foi a melhor corrida da vida, eu acho. E minha primeira vitória, acho que em 10 anos de competição, juntando Road, NASCAR e Indy. Então, só tenho a agradecer a todo mundo. E primeira vitória da equipe também. Um abração para o Matheus, abraço a todos e vamos para a próxima etapa. Muito bem, tá aí as palavras do Regis Montebeller. Muito obrigado primeiro pela sua presença no campeonato e também aqui no setor de entrevista. O Regis e o Matheus, os pilotos da RM, já marcam presença há um bom tempo no projeto da Top One e é uma satisfação tê-los aqui e uma grata satisfação de ver a sua vitória hoje aqui numa pista que você gosta depois de tanto tempo aí, um ótimo desempenho. E agora eu que vou brincar com você. A próxima etapa é Michigan. Vamos fazer um ajuste aí da quinta, mais longa que a sexta, hein? Que pode vir vitória de novo, hein? Boa, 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 é isso aí. Muito bem. Um abraço, Regis. Obrigado pela presença. Uma ótima semana para você de treinamentos aí. E terça-feira que vem tem mais, né? Como eu já falei, em Michigan. Eu deixo o convite para todos que estão nos acompanhando. Amanhã eu estarei ao vivo com as 150 milhas de Brands Hatch, com a quinta etapa do anual da NASCAR. Na quinta-feira tem Nashville com o grid Silver, né? Depois o grid Gold retornará também em Nashville no domingo. Segunda-feira tem GT3 no clássico em Monza. E terça-feira que vem tem Michigan aqui com o DW12. Tá certo? A todos um grande abraço, se cuidem, fiquem com Deus e Top One AV. A liga mais top com você.